falamos aqui da Secretaria Municipal de Cultura, onde hoje a Prefeitura Municipal e a Secretaria de Educação celebra a entrega de 5 fanfarras. São 28 instrumentos em cada uma delas. E aqui o prefeito Pelezinho, que faz parte dessa história, o desfile de 2017 está programado e vai acontecer. É verdade, como nós trabalhamos unido e com parceria, as coisas acontecem. E nós conseguimos aí presentear essas escolas com essas fanfarras. É um patrimônio que não serve só para agora, vai servir para muitos e muitos tempos. Basta ter zelo, ter conservação. E mais um passo para que nós possamos resgatar a nossa cultura são pedrense. Nós também trabalhamos muito em nossas campanhas, pregando sobre a cultura. E a cultura é isso aqui, é resgatar o que você tinha que não tem mais. Nós estamos resgatando, trazendo de volta para o nosso povo, para a nossa região, a nossa cultura. E trabalhar a cada dia para que nós possamos ampliar a cada vez mais. E que os nossos alunos, eles possam fazer um ótimo uso dessas fanfarras que eles vão usar esse ano. O ano que vem serão outros e outros e outros. O ano que vem estaremos entregando para a Primeiro Cocal também as fanfarras de Primeiro Cocal, dado aquele colégio. E vamos ter o ano que vem também um desfile em Primeiro Cocal. Vamos segunda-feira apresentar um desfile à nossa sociedade, aos nossos pais de aluno. Muito obrigado pela colaboração dos pais também, que são peça fundamental nessa programação, nessa organização. Muito obrigado. Tem as palavras do prefeito Pelezinho ao lado do vice-prefeito Gideon, secretário de Educação Ivan. Tudo pronto para o desfile, o trajeto também já foi definido. Tudo pronto, William Costa. O que faltava era só as fanfarras. Hoje o prefeito Pelezinho conseguiu entregá-las, entendeu? E agora é só ensaiar esse resto de semana e nós vamos ao desfile na segunda-feira às 7 horas. Eu queria aqui convidar toda a população de São Pedro da Água Branca a vir prestigiar seus filhos durante esse desfile. Nós iremos sair do Posto São Francisco às 7 horas e vamos pela Rua da Delegacia, depois vamos virar na Tranqueiro Neves e depois na 13 de maio e vamos finalizar na Praça da Juventude. Entendeu? Queremos reforçar o convite para todos os pais de alunos, toda a população de São Pedro, que venha prestigiar, que esse é um momento histórico de São Pedro da Água Branca, onde o presidente está resgatando, junto com a Secretaria de Cultura, está resgatando esse momento cívico para São Pedro da Água Branca.